Eu aprendi que eu não posso colocar a minha vida, a minha conduta, minha postura na mão de nenhuma pessoa. Mas como que é isso? Quando você está irado e fala bobagens, você coloca a tua vida, a tua salvação, você coloca todo o teu ser na mão de uma pessoa medíocre, por exemplo. Está entendendo? Todos estão entendendo? Quando você resolve falar tudo que você quer e desabafar da maneira que você quer, porque você acha que tem a razão e que o poder está na sua mão para falar, você está colocando a sua vida na mão daquela criatura medíocre. E ela vai dizer, ele não tem educação, falou demais, ele disse isso, disse aquilo outro, e você vai ficar condenado. Sabe por quê? Você falou demais. E falou quando estava irado, indignado. Poxa, que coisa impressionante, não é? Então nós temos que buscar no Senhor o equilíbrio. Nós temos que buscar no Senhor a compreensão dessa postura. Porque mediante o que você fala, ainda que você ache que tenha razão, ainda que você ache e tenha certeza 100% que você está certo, você emitiu sua opinião, você mediu, julgou e condenou a criatura, foi impaciente e pode ter sido impiedoso e perverso e falou maldade. Automaticamente sua vida ficou na mão da outra pessoa. Então a melhor coisa é ficar calado. Então, calado, você tem mais chance de meditar, de pensar, para não ficar irado. Todo homem seja pronto para ouvir, tardio para falar, tardio. Porque quando você fala com alguém irado, automaticamente você começa a ser impiedoso e perverso, murmurador. Quando você fala com alguém irado, você se torna ímpio de coração. A vingança se apodera do seu ser. Tudo que você fala já é por vingança, por raiva, por cólera. Vontade de extravasar e de dar um nó no pescoço da criatura. Você se tornou uma pessoa injusta diante do Pai, do Filho e do Espírito Santo, diante de Satanás. E ele tem direito de cobrar você quando ele quiser. Quando quiser. Na hora que quiser. E Deus não vai poder fazer nada. Repito, Deus não vai poder fazer nada. Mas por que Deus não pode fazer nada, pastor? Deus não é perdão? É. Deus não é misericórdia? É. Deus não é compaixão? É. Mas aquilo que o homem semear também, então é plantação pessoal. Isso é plantação pessoal. A sua conduta é a sua plantação pessoal.